Se optares pela licenciatura em Ciência Política, receberás uma formação interdisciplinar e abrangente que te permitirá identificar e analisar o fenómeno político sob vários ângulos. Nesta licenciatura, poderás aprofundar conhecimentos sobre política, direito, economia e poderás adquirir competências práticas sobre liderança, comunicação política, comportamento eleitoral, opinião pública, sondagens e muito mais. Com Ciência Política, poderás exercer atividades com foco no fenómeno e no comportamento político, desde a governação do Estado à administração central, regional e local, passando por instituições europeias até empresas de sondagens, consultoria política e opinião pública. E até podes trabalhar na área do jornalismo político. Encontrarás uma equipa de docentes com experiência no panorama político nacional e internacional, que valoriza a relação de proximidade entre professores e alunos. Terás a oportunidade de fazer estágios de verão, visitas de estudo, eventos de empregabilidade, mobilidade Erasmus e ainda o gabinete de carreiras que apoia na transição para o mercado de trabalho. Tudo isto justifica a taxa de empregabilidade acima dos 90% dos nossos licenciados. Aqui, a nossa política és tu. Consulta as provas de ingresso na página da DGES.